considerando as expectativas do consumidor, eu acho que a gente precisa cada vez olhar mais para o consumidor. Independente da tecnologia que for utilizada, a gente tem que verificar quais são as necessidades reais do consumidor e não simplesmente querer aplicar a tecnologia, ser inovador o tempo todo. Porque não adianta você usar chatbot se a pessoa não tem paciência para entender como funciona ou realmente querer falar com uma máquina. Às vezes ela quer falar com uma pessoa. Então, eu acredito que a expectativa do consumidor é ser atendido, ter sucesso no seu negócio, se você tiver um negócio, e o contato com o ser humano, ele tem que continuar, tem que ser cada vez mais presente nas empresas. A tecnologia, ela deve facilitar, automatizar ou ampliar o poder de quem está utilizando essa tecnologia, mas não substituir.